Boa noite a todos os presentes. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso último dia. É, minha gente, hoje faremos o encerramento da nossa primeira semana da licenciatura em Química com o tema A Química Conectada à Educação, Ciência, Tecnologia e Inovação. Como vocês já sabem, eu sou Valdileide de Araújo Silva, professora e coordenadora do curso de licenciatura em Química do IFCE Campus Boa Viagem, e quero de antemão aqui registrar a nossa gratidão às duas monitoras da Comissão de Coordenação Geral, as acadêmicas do sétimo semestre do curso de licenciatura em Química, Jerusa Barbosa e Laís Noronha, que estão aqui conosco nos bastidores, nos auxiliando na gerência dessa transmissão. E já destacamos que iremos fechar o nosso evento com chave de ouro, pois teremos as presenças ilustres do professor doutor Roberto Luiz, da Universidade Federal do Piauí. O professor Roberto Luiz, gente, é o criador do arroba Deuquímica, um dos Instagrams de referência nacional na área da química. E junto ao professor Roberto, nós teremos também o professor doutor Miguel Adolfo Ponce, diretamente da Argentina. É, minha gente, uma presença internacional aqui no nosso evento. O professor Miguel atua na Universidade Nacional de Mar del Plata. Portanto, não perca a mesa virtual de forma alguma, pois o professor Miguel Ponce, já vou dar aqui um spoiler para vocês, ele irá abordar a possibilidade de intercâmbio de alunos para a Universidade da Argentina. Mas quem irá detalhar o currículo dos nossos membros da mesa virtual serão os queridos mediadores da noite, os docentes professor mestre Jason Rios e a professora doutora Janaína Scheibler. Aproveito para agradecer mais uma vez a mãe de Eduardo, a professora doutora Cleiane Carvalho dos Santos, pela articulação com os palestrantes, além, é claro, de todo o excelente trabalho e apoio, não só nesse evento, mas em todas as ações vinculadas ao nosso curso. Nossa gratidão, viu, professora Cleiane? E nessa cerimônia de encerramento, que eu chamo, né, de cerimônia de encerramento do nosso evento, eu não poderia deixar de agradecer aquele que é digno de receber todo louvor, toda honra e toda glória. Nosso Deus lindo. Somos gratos a Deus por nos permitir realizar essa programação num contexto, gente, tão adverso, onde muitas famílias enlutadas choram em virtude das suas perdas ocasionadas pela Covid-19. Todos nós compartilhamos desse sofrimento e nos unimos ao desejo de que a vacina seja, de fato, uma realidade para todos e para todas. Queremos ainda destacar que esse evento é totalmente online e gratuito, sendo organizado pela coordenação e todos os docentes do curso de licenciatura em Química do IFCE Campus Boa Viagem. Entre eles, agradecemos aqui em ordem alfabética dos nomes os seguintes docentes: professor mestre Alexandre Beltrão, a professora mestre Alexandra Sombra, a professora especialista Brena de Paula, o professor mestre César Mário, a professora doutora Cleiane Santos, a professora mestre Emanuele Cavalcante, o professor mestre Felipe Arraes, a professora mestra Fernanda Cavalcante, o professor doutor Jackson Santos, a professora doutora Janaína Scheibler, o professor mestre Jason Rios, o professor mestre João Mendes, a professora mestra Rayane Cruz, o professor doutor Samick Oliveira e o professor doutor Sávio Cavalcante. Agradecemos também a todos os nossos amados acadêmicos do curso de licenciatura em Química, com destaque aos monitores acadêmicos também em ordem alfabética: Alessandra Melo, Bruno Loyola, Dan Alves, Daniel Gomes, Denis Silva, Dirane Souza, Jerusa Barbosa, Isaac Pereira, Larissa de Souza, Laís Noronha e Felipe Fragoso. Somos gratos também, nós não podemos deixar de falar aqui, do apoio da gestão do Campus Boa Viagem, na pessoa do nosso diretor-geral, professor doutor João Paulo Acelino do Rego, o nosso diretor de ensino, professor doutor Ricardo Rodrigues de Andrade, e a todos os demais servidores e servidoras técnico-administrativos que compõem os diversos setores do nosso campus. Por fim, mas não menos importante, nós queremos também agradecer aos quase 400 inscritos de 22 estados do Brasil,
São vários professores, pesquisadores e estudantes de 3 instituições escolares, 22 campi do nosso Instituto Federal e 65 universidades e centros universitários e tecnológicos. Entre eles, gente, eu preciso citar pelo menos alguns, né? Porque nós tivemos aqui esses 3 dias de evento e nós não citamos, assim, especificamente. Então, assim, eu vou só pincelar em alguns, porque a gente também não vai aqui ler todos os 65 para nós não tomarmos muito tempo. E temos aí muita coisa para aprender nessa noite. Mas eu quero destacar a Escola Dom III, que eu tenho uma paixão, né, um respeito, um carinho enorme, porque foi uma das minhas casas de formação. Destacar aqui a Escola Wellington Belém, a Escola Heliodoro Capistrano. Nós temos aqui as universidades, a Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, a Universidade Federal do Pará. Nós temos a Universidade Federal do Maranhão, a Federal de Campina Grande. Nós temos também a Universidade de São Paulo, Universidade Federal de Rondônia, a Federal de Pelotas, Federal do Rio Grande. Gente, é tanta coisa linda aqui. Nós temos a Universidade Tecnológica Federal do Paraná com a gente. Nós temos também a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Temos a Federal Fluminense. Temos o Centro Universitário do Norte, a Faculdade de Ciências Biomédicas de Cocal. Nós temos também a Universidade Federal do Acre, dentre outras. Eu não vou ler todas, mas sintam-se aqui todos os 65 centros universitários, as 65 universidades abraçadas. Temos também os campi, né, do nosso amado IEF. Nós temos aqui forte, né, a presença forte do nosso amado Campus Boa Viagem. Recebam mais uma vez o nosso abraço, os nossos acadêmicos lindos. Temos aqui o Campus Quixadá, Rio Grande do Norte, Apodi, temos Acarajú, Camucim. Gente, são muitos, sabe? Maracanaú, nós temos Iguatu, nós temos Açailândia, nós temos Uruaçu. É assim, não dá para ler todo, gente, né? Enfim, então assim, recebam a nossa imensa gratidão. Junto aos nossos agradecimentos aqui, parabenizamos ainda a todos os químicos e futuros químicos que estão aqui presentes nessa transmissão. Desejamos a todos que prossigam se dedicando aos estudos, contribuindo para o desenvolvimento técnico-científico e jamais esqueçam que o trabalho realizado por vocês é indispensável para a evolução da humanidade. Feliz Dia do Químico. Bem, antes de convidar aqui os mediadores da mesa virtual, atenção para alguns breves informes. No finalzinho da nossa palestra, nós iremos compartilhar a frequência e no decorrer da palestra, a gente vai compartilhar também a avaliação do evento. Reforçamos que o preenchimento da avaliação é de suma importância, gente, pois é através do seu feedback que nós iremos buscar as adequações necessárias para os nossos próximos eventos, se assim Deus nos permitir. Então, diante disso, convidamos os mediadores da noite, o professor mestre Geison Barros Rios e a professora doutora Janaína Rafaela Scheibler. O professor Geison é bacharel e mestre em Química pela UFC, já atuou nas indústrias química e farmacêutica e atualmente é professor efetivo do IFCE Campus Boa Viagem. A professora Janaína é bacharela em Química Industrial e licenciada em Química, ambas as graduações pela Universidade Estadual da Paraíba, é mestra e doutora em Engenharia Química pela Universidade Federal de Campina Grande e atualmente é professora efetiva do Instituto Federal do Ceará, Campus Boa Viagem. Queridos, mais uma vez a nossa gratidão, sejam muito bem-vindos, desejamos uma excelente condução e a palavra está com vocês. Boa noite, Val. Satisfação novamente, né? Feliz em participar desse evento, né? É o nosso primeiro evento de muitos, né? Mas é um evento histórico, né? Dar aqui a desejar boa noite a todos, né? A todos que fazem parte da comunidade do IFCE do Campus Boa Viagem, né? Professores, docentes, alunos, técnicos e aos demais, né? Que estão aqui, né? Engrandecendo, né, com a presença deles, né, assistindo, participando do nosso evento, aos demais, né, que fazem parte aí de tantos universidades, institutos federais que você citou, Val. Então é um prazer muito grande, tá? Agradeço o convite mais uma vez. Professora Janaína. Olá, boa noite a todos, sejam muito bem-vindos.
Queria dizer que eu estou muito feliz de estar participando de um evento tão interessante, tão rico de conhecimentos, né, de interesse variados, né? A gente tem pessoas de todo o Brasil, então eu estou me sentindo honrada de participar desse evento. Espero que todos aproveitem bastante, né, todo o conhecimento que vai ser dividido com a gente hoje. Então, os palestrantes, eles são pessoas muito atuantes dentro da área da química e eles vão com certeza enriquecer a noite de hoje. Então, vamos aproveitar esse momento, né, para o nosso crescimento, né, em relação ao conhecimento, tá, gente? Então, espero que ocorra tudo bem e vamos lá. Pronto, agora vou deixar o palco virtual aqui com vocês, para vocês chamarem, né, os nossos convidados da noite. Boa apresentação. Tudo bem. Então, Então, professora pessoal, Janaína. sim, eu tenho a honra agora de chamar o professor doutor Miguel Adolfo Ponce. O professor doutor Miguel Adolfo Ponce, ele é graduado em Química e doutor em Ciências dos Materiais pela Universidade Nacional de Mar del Plata, na Argentina, né? Com pós-doutorado pela Universidade de Ferrara, Unife, Itália. É professor da Universidade de Mar del Plata e pesquisador do Conselho Nacional de Investigações Científicas e Técnicas, o CONICET, na Argentina. É investigador independente do Institute of Materials Science and Technology, o ITEMA, em Mar del Plata, na Argentina, e tem experiência na área de engenharia dos materiais e metalurgia, com ênfase em materiais eletrocerâmicos, principalmente no desenvolvimento científico e tecnológico na área de sensores de monóxido de carbono. Então, agora, com a palavra, o professor Dr. Miguel Adolfo Ponce. Bom, oi, obrigado, Janaína, por a apresentação. Queria também agradecer a todo o grupo de vocês por o convite na participação da Semana da Química lá em Ceará. E, bom, eu queria fazer uma pequena apresentação das coisas que venimos desenvolvendo com todo o Brasil desde o ano 2003. Se vou falar um portunhol, quizás vocês dão risadas no meio. Mas a ideia é, se vocês não compreendem alguma coisa, pido para fazer a pergunta correspondente. Sim? Vou apresentar aqui um slide, vou colocar compartilhar. Sim, professor, por favor. Compartilhar pantalla. Acho que dá para ver aí. Dá para ver? Ainda Não, ainda não pronto. estamos vendo. Pronto, Acho para que agora mim, sim. pronto, estou vendo. Bom, o que queria fazer na apresentação agora era dos projetos em matéria de desenvolvimento científico e tecnológico na área de sensores do monóxido de carbono. Estes projetos são desenvolvidos no ano 2000 na Universidade Nacional do Mar del Plata. Eu trabalho atualmente por o Conselho Nacional de Pesquisas Científicas e Tecnológicas da Argentina, é o CONICET, e o CONICET é uma instituição, sim, que tem dependente do Ministério de Ciência e Tecnologia da Argentina, e o CONICET o que tem é que tem a possibilidade de contratação de bolsistas para fazer doutorado e pós-doutorados aqui na Argentina. Parte destes bolsistas aqui na Argentina são bolsistas de outros países. Temos muitos bolsistas do Colômbia, também tem gente de Brasil, México, mas tem movimento bastante importante de pessoas aqui. Nosso equipo de trabalho aqui na Argentina está integrado por sempre oscila, tem mais por conta dos 10, 12 pesquisadores. O chefe do grupo é Celso Aldao, que é doutor em ciências de materiais também, e recentemente temos a incorporação do último bolsista, que é Juliana Giuletti, mas o grupo está integrado por 12 pesquisadores, e dos 12 pesquisadores, 3 são bolsistas. A nossa cidade é Mar del Plata, está bem longe do Ceará, está aqui embaixo, a diferença de vocês, e isto tem muito que ver com nossas pesquisas.
A temperatura neste momento da nossa cidade são 2 graus. Estava falando recém com a gente de Ceará, estavam falando que lá estavam com aire acondicionado em 25 graus. Mas essa diferença térmica dá para fazer parte de nossas pesquisas. A Mar del Plata é uma cidade que é bastante nova, foi fundada no ano 10 de fevereiro de 1874, e é uma cidade que tem muita praia, não tão bonitas como as praias de Fortaleza, mas são cidades que no verão argentino está cheio de gente, está bem lotado tudo. Esta slide, esta picture, foi recentemente tomada, agora, faz uma hora atrás, nos atardecer, e dá para tomar conta de que não tem nada de gente, está todo mundo dentro, fechado nos apartamentos, ¿sí? Está todo o mundo dentro, por duas coisas. A primeira coisa é o coronavírus, que a gente está com medo, e a segunda coisa que acontece sempre é que a gente, no inverno, está dentro por conta do frio. ¿Sí? Então, nossas casas, esse é nosso instituto novo, que está em construção, é um tema novo, e aí vou falar finalmente sobre as propostas que temos para fazer intercâmbio de pesquisadores e estudantes, tanto postdoc como doutorado, aos institutos. Então, nós trabalhamos em sensores nanoestruturados de óxidos semicondutores, em especial interesse com monóxido de carbono. Estos óxidos têm muito que ver com a possibilidade de fazer sensores de gases. Como trabalha um sensor de gás? Bom, um sensor de gás é muito fácil. Tem como o desenvolvimento, tanto o desenvolvimento também como a resposta que tem um sensor, o trabalho do sensor. Um sensor de gás opera basicamente cambiando a resistência elétrica quando você incorpora um gás. Agora, a ideia da pesquisa é como fazer que esses sensores sejam seletivos a um gás, tenham uma boa resposta rápida e possam avisar a gente quando tem problemas de distintos tipos de gás. Podem ser gases explosivos, gases tóxicos, como o monóxido de carbono, ou atualmente estão tendo a problemática do COVID. O que está fazendo o mundo todo para desenvolver sensores? Bom, está estudando a possibilidade de saber que quantidade de dióxido de carbono tem em os ambientes fechados e vincular isso com a quantidade de aerosoles e partículas com COVID que ficam dentro dos ambientes. Bom, desde o ano 2015 estamos trabalhando em um projeto que são sensores duales conformados por estruturas de óxido de cerio. Nós trabalhamos em óxido de estaño, mas a maior parte dos semicondutores, sensores de gases, são óxidos. O que fazemos é soportar as películas sensoras, fazemos síntesis de diferente forma, tem muito de química a síntesis dos sensores, e depois de tudo isso tem muito de física, o que é a caracterização elétrica dos sensores de gases. Já faz tempo que trabalhamos com Brasil em conformado de sensores e nanoestruturas de óxido de cerio. Básicamente, o que fazemos em a parte de física e mecânica quântica é estudar como acontece a corrente elétrica de um grau de material a outro. Você tem um grau de material aqui e como pulam os eletrones de um grau a outro, sim? E é basicamente o que fazemos em estudo de física dos semicondutores. Mas claro, vocês são químicos. Para poder lograr sintetizar estes graus, você tem muito de química. A corrente que circula entre os graus vai depender de toda a química e do processo químico que tem os sensores de gases. Também tem muita química em outros mecanismos que estudamos o comportamento físico posteriormente. A química é a química da superfície, a química de como são feitos os cristais para poder fazer o intercâmbio de oxígeno dos cristais com as superfícies destas estruturas, sim? E estas estruturas na superfície podem capturar oxigênio e esse oxigênio reagir com um monóxido de carbono ou com outros gases. Basicamente, nossos estudos são em física dos materiais e desenvolvemos sensores que permitam detectar, fazer detecção do monóxido de carbono em função do tempo. E com isto poder salvar vidas.
Actualmente tenemos convenios, interacción con más de 20 instituciones, las más importantes de Brasil, bueno, más importantes es el Centro de Desenvolvimiento de Materiales, fiquei ahí 3 años trabajando como pesquisador visitante especial de la FAPESP, después fiquei también como profesor visitante de CAPES, y ainda continuamos trabajando con el profesor Elson Longo, a través de sus proyectos con el Centro de Desenvolvimiento de Materiales Funcionales, dentro de UFSCar, mas también estamos trabajando con la UNESP, con el Laboratorio Nano de Tecnología, donde hacemos algunos desenvolvimientos, y en Argentina, una clave que tenemos para estudios de los materiales y de las superficies, de los materiales sintetizados por métodos químicos, es el análisis de positrones. Esto está feito dentro del laboratorio del CIFICEN de la ciudad de Tandil, que es una ciudad que está aquí perto de Mar de Plata, 170 kilómetros, y tiene equipamiento, el único equipamiento de Sudamérica para hacer análisis con antimateria para saber qué acontece dentro de los cristales que trabajamos en un estado sólido. Básicamente, lo que estamos trabajando ahora, que esto quizás es de interés para los últimos años de las licenciaturas en químicas, y Rayando Santos trabajó en un sistema similar en su doctorado y compartió ese doctorado con nosotros en São Carlos. Trabajamos de cómo tirar de dentro de la red cristalina los átomos de oxígeno, poder detectar cómo salen estos átomos con positrones y saber cómo reaccionan cuando estos átomos son movidos para las superficies, cómo reaccionan estos átomos con un monóxido de carbono. Y finalmente, no voy a entrar ahora porque no tengo tiempo, poder hacer estudios de los niveles energéticos dentro de las estructuras cristalinas y saber dónde fican los electrones y cómo pasan los electrones de un sistema a otro, de un grado a otro, ¿sí? O de un clúster a otro. Tenemos un monte de trabajos, casi 10 artículos en sistemas de óxido de cerio, así que si ustedes tienen dudas de esto, pueden me pedir los artículos, se pueden caminar. A mi idea es hacer una presentación rápida de cómo pasamos de la tecnología de ciencia de los materiales, la ciencia básica, y un problema serio que nos preocupa y nos ocupa es las muertes por monóxido de carbono. Aquí estoy haciendo una piada con un serio, porque realmente en Argentina tenemos un monte de muertes por monóxido de carbono. Ustedes pueden ver aquí hasta el año 2016, fue el año que más cantidad de muertes tuvimos aquí en Argentina, casi 400 muertes en un año, y los intoxicados por monóxido de carbono llegan a ser 20.000 por año. Entonces, en base a esto, sabíamos que desde que comenzamos a trabajar, tuvimos en el país, solamente en el año 2013, un año que patenteamos cosas en conjuntos con Brasil, tuvimos 2.437 casos de un monóxido que podrían haber sido salvados esos casos en casos de aplicación de las tecnologías desenvolvidas en conjunto con Brasil. Voy a pasar rápido para que ustedes puedan olvidar todas las problemáticas que tenemos aquí. Todos los días hay noticias de accidentes por monóxido de carbono en Argentina, como pueden ver, y no tienen una condición social. A veces la gente tiende a pensar que las muertes por monóxido de carbono se producen en gente de bajos recursos, gente pobre, mas no es así. Tienen gente en los apartamentos de última generación con muertes de monóxido de carbono. Aquí, esto fue en el año 2019, 6 turistas brasileños muertos por monóxido de carbono en Chile, ¿sí? Yo estaba allá en Brasil, en ese momento interagiendo con la gente de Elson Longo y trabajando en los proyectos de monóxido. Voy a hablar ahora qué fue lo que aconteció. Tenemos también un proyecto importante de prevención de muertes de monóxido de carbono, que es un proyecto de Insignio, donde los estudiantes de graduación, eles van a las escuelas a dar palestras. Ese es todo nuestro grupo de estudiantes, van a las escuelas a dar palestras de qué acontece y con las muertes por monóxido de carbono y las tecnologías desenvolvidas en tanto por Brasil como por Argentina. ¿Qué es un monóxido de carbono? Bueno, un monóxido de carbono es un gas que se produce por la mala combustión, ¿sí? Cuando usted tiene combustión y tiene baja cantidad de oxígeno,
o monóxido de carbono se produce y puede matar fácilmente a las personas porque no se puede ver, no da para olear un monóxido de carbono, no da para sentir ni para oler, no se puede oír y tampoco se puede tener sabor o gas. Y una cosa buena de esto es que las muertes de monóxido de carbono pueden se parar, ¿sí? Entonces, ¿qué hicimos en un laboratorio? Nos trabajamos en física y en química básica y desenvolvimos sistemas para poder ser colocados en los esquentadores de Argentina y poder hacer un corte que no tenga más combustión de gas cuando tenga presencia de carbón, monóxido de carbono y poder tener una alarma. Desenvolvimos en conjunto con un grupo de un profesor Elson Nongo una llave de corte ante presencia de monóxido de carbono. Esa llave lo que hace es desligar la llama cuando tiene un gas tóxico. Eso fica conectado en un ambiente y tiene una señal directa a un sistema y cuando tiene la señal directa desliga y puede avisar también a los celulares. Estos son los componentes que se suelen vender en un mercado argentino. Estas son alarmas básicas, más nuestro desenvolvimiento va mucho más de avanzada que los cortes comunes de monóxido que las alarmas comunes de monóxido de carbono. Un sistema es un sistema que va colocado por aparelho, esquentador, ya sea calefón, termotanque, en Brasil tienen calefones, nos vimos con la empresa Rinnai y RIM de Brasil, con lo cual ya tenemos convenios para cooperación desde el Centro de Desenvolvimiento Materiales de São Carlos. ¿Cómo pueden ser colocados los sistemas desenvolvidos en Brasil y en Argentina en los esquentadores que se venden en todo el sur de Brasil? Bueno, ahí tienen algunas ventajas de la tecnología desenvolvida. La tecnología consta de un sistema que detecta monóxido de carbono, avisa por señal telefónica o celular y puede tener un registro online de la posición, georreferenciamiento, la posición y la cantidad que tiene de gas produciéndose. Bueno, eso es un poco de física, del circuito electrónico de conexión, no voy a entrar en esto. El sistema del sensor consta de una electroválvula y un sensor. El sensor envía la señal a la electroválvula y puede producir un corte de monóxido de carbono. Lo importante de los sistemas desenvolvidos es que puedan medir la concentración de monóxido de carbono, que puedan hacer cortes de entrada de gas los esquentadores o quemadores de gas o las cocinas, incluidos todos los sistemas comerciales, y tener, o importante es tener un sistema distribuido, que fique un aparelho sensor por cada aparato de gas. La tecnología fue avanzando del año 2006 o año 2016, y la última generación de sensores que tienen algunos sensores desenvolvidos en el Instituto Federal, en la Universidad Federal de São Carlos, en cooperación con un profesor Elson Longo, a través de mi bolsa PBE de FAPES, son sensores de óxido de cerio que pueden se colocar en los chips sensores. Ya esto es un sistema desenvolvido para la RIM y RINAI de Brasil, donde puede ser colocado el sistema perto de la combustión de gas, puede analizar la cantidad de monóxido de carbono, metano o dióxido de carbono y desligar la llama. Otros tipos de sensores que estamos desenvolviendo de óxido de cerio son estos sensores que pueden cambiar, mudan rápidamente el core cuando tienen monóxido de carbono. Esto es un sensor cuando tienen NAR y en 0,3 segundos ellos pueden mudar para el color gris, sisa, cuando tiene presencia de monóxido de carbono. Esto cuando tiene 400 ppm de monóxido de carbono. Entonces, estos sensores tienen comportamiento dual y fueron también desenvolvidos en conjunto con UCDMF por técnicas de síntesis de evaporación y de microondas. Y bueno, ahí tienen. Dependiendo de la superficie expuesta del plano cristalino, ellos pueden actuar como sensores ópticos y también como sensores electrónicos. Entonces, hicimos una patente del comportamiento de un sensor dual que puede tener comportamiento como si fuese una tira reactiva de pH,
que muda de cor cuando tem, cuando muda a concentración de protones, bom, esto muda de cor cuando tem monóxido de carbono. Y también tem comportamiento eléctrico. Dan esa señal de comportamiento eléctrico cuando tem monóxido de carbono. Eso fue embebido y ahora estamos desenvolviendo otro tipo de tecnología con compostos organometálicos, con rodio, ¿sí? Y la idea de estos sistemas es también desenvolverlos con UNIFEI, Universidad de Itayuba. Voy a ficar allá un periodo de tiempo, un próximo año, y estamos trabajando también con estos compostos de rodio que pueden mudar de color a temperatura ambiente. Los sistemas desenvolvidos pueden se conectar en los hogares, en las casas, y encaminar señales para fechar un corte de gas y evitar explosiones en los hogares. Finalmente, los sistemas que fueron también desenvolvidos con un profesor Elson Longo, constan de sistemas que pueden se conectar a los celulares, y los celulares comienzan a actuar como sensores de gases. Entonces, usted puede entrar actualmente a un lugar que esté con mucha cantidad de personas por cuenta del COVID, usted sabe que tiene que tener un distanciamiento, más, si usted tiene un detector conectado y usted tiene la aplicación del celular, puede saber qué cantidad de contaminación de gas, ya sea dióxido de carbono, monóxido o metano, monóxido si tiene una combustión, metano si tiene pérdida de gas, y dióxido de carbono si UAR se fala, nos falamos aire enrarecido, AR enrarecido, porque tiene mucho personal ahí adentro respirando UAR, y UAR con mayor cantidad de 700 ppm de dióxido de carbono es AR comprometido para el COVID. Este es otro desenvolvimiento feito en conjunto con la UFSCar, gracias a la, por cuenta de la bolsa de FAPES, la Universidad Jaume I y CONICET, y es un sistema de calibración para sensores de gases. Actualmente esto está instalado en una empresa de Argentina, más fue pedida también la patente de equipamiento. Y esto es un congreso de pesquisa que tuvimos en UNIFEI en Itabira, con el cual también interactuamos, más donde expusimos toda la problemática de las muertes de monóxido de carbono con los diputados y de Argentina, donde actualmente tenemos, contamos de un proyecto de ley para la aplicación obligatoria de los desenvolvimientos por monóxido de carbono. Bueno, yo con 19 minutos voy a dejar abierto para las preguntas que ustedes tengan para mí, y fico aquí al aguardo y obrigado por la presentación. Ok, muito obrigada, professor. Excelente, excelente apresentação. É uma pesquisa extremamente relevante, né? Somente o fato de estar ajudando a salvar vidas, né? Já demonstra um bom emprego da química, né? Então, agradeço muito pela sua apresentação. Obrigado, Janaína. E nós, o que fazemos, basicamente, o que você falou, todo nuestro equipo de pesquisa está ligado directamente mismo con los familiares, con padres, hermanos y seres que perdieron vidas. Entonces, hubo esfuerzos muy grandes de equipo para salvar vidas, como usted faló. Ok. Gente, para quien está acompañando, ¿cierto? Pessoal, a gente vai deixar as perguntas para o final, né? Agora eu vou fazer a apresentação do nosso próximo palestrante, tá bom? Então, vão pensando aí, tá? Nas curiosidades que vocês têm pelo trabalho do professor Miguel. E no final, né, após a fala do nosso próximo convidado, né, a gente vai fazer as perguntas, ok? Então, vamos lá. Né? Então, nosso próximo convidado, né, palestrante, a gente tem aqui o professor Dr. Roberto Alves de Souza Luz. Ele é graduado em Química e mestre em Química, ambos pela Universidade Federal do Piauí, né, aqui, nosso vizinho. Doutor em Química pela Universidade Federal do ABC. O professor Roberto, ele realizou pós-doutorado no grupo de Bioeletroquímica e Interfaces no Instituto de Química de São Carlos, né, no ano 2014, e no grupo
Bioelectronics e Bio Nanotechnology na Clarkson University, né, Nova York, Estados Unidos. Ele atualmente é professor efetivo na Universidade Federal do Piauí e membro dos programas de pós-graduação em Química da Universidade Estadual do Piauí e também da Universidade Federal do Piauí. Então, o professor ele tem experiência em bioeletroquímica, nanomateriais, sensores e ensino de ciências. Ele também é criador e idealizador no Instagram de divulgação científica, o @deuquímica. Ok? Então, pessoal, eu vou deixar vocês, né, com a apresentação do professor Roberto. Professor Roberto, fique à vontade. Boa noite a todos, né? Obrigado, professor Geilson, aí, pela apresentação generosa. Dizer, rapaz, pessoal, quem não conhece o Deuquímica ainda, já vai botando aí no Instagram para conhecer, seguir e tudo mais, beleza? Então, antes de mais nada, eu queria primeiro parabenizar toda a comissão organizadora do evento, né, pela iniciativa de se promover um evento nesse momento de pandemia, né, um momento tão complicado para tanta gente, e aí ter toda essa sistemática. Então, para quem está assistindo, talvez não entenda o processo, mas quem está por trás dos bastidores para organizar um evento desse, dá muito trabalho, então parabéns a todos. E aí eu queria parabenizar toda a comissão em nome da professora Cleiane, né, que foi quem me fez o convite diretamente. E agradecer o convite, né? Eu gosto muito de falar de ciência, gosto de ciência, né, como vocês viram pelo currículo. Eu sou cientista, pesquisador e também professor. Então, eu sempre acho muito bom quando sou convidado para falar, porque eu gosto de compartilhar ideias e principalmente de aprender com os colegas. Então, hoje aqui a gente está numa mesa redonda, né? Então, é uma oportunidade de aprender coisas novas e tudo mais. Então, hoje, deixa eu só compartilhar logo aqui a tela com vocês, rapidinho. E aí, quando estiver aparecendo para todo mundo, só me confirma, tá, Geis? Acho que tá. Que eu também tô vendo aqui já. Então, a proposta, né, dessa mesa traz como tema a química conectada à educação, ciência, tecnologia e inovação, que é um tema bastante interessante, porém ele é muito amplo, né? Pontualmente, cada tópico desse, né, a química conectada à educação, à ciência, à tecnologia, à inovação, já teria base suficiente para a gente passar horas debatendo, discutindo e tudo mais. E aí, por ser professor e pesquisador, na hora de preparar aqui minha fala, né, eu fiquei pensando, pô, o que falar pro pessoal do evento, já que o tema é amplo, né, educação, ciência, tecnologia, inovação, por que perspectivas, né, em que aspecto eu deveria tocar. Então, decidi de fazer uma fala aqui um pouco mais genérica, né, tentando aí a contemplar todos esses tópicos, né, educação, ciência, tecnologia e inovação, para deixar o espaço aberto, né, como é uma mesa redonda, para a gente debater depois, discutir depois. Então, já vão elaborando aí as perguntas de vocês e tudo mais. E como vocês podem ver aí no slide, de todos esses tópicos que são abordados nessa temática, né, química conectada à educação, ciência, tecnologia e inovação, a palavra que eu dei destaque aí foi o conectado, né, porque, de fato, é o que une, é o que liga todos esses tópicos aí. Inclusive, esse evento só está sendo possível porque vocês estão conectados aí no celular, no computador, no tablet, através de uma rede aí, Wi-Fi, 3G, 4G, enfim. Esse momento de pandemia também, a educação, né, as aulas remotas e tudo, só está sendo possível graças a essa conexão que está sendo proporcionada aí pelas inúmeras ferramentas digitais. Então, hoje, nós vivemos um momento no auge da era da informação. Nunca na história da humanidade nós, seres humanos, tivemos tanto acesso à informação quanto hoje, proporcionada aí principalmente por conta dessas novas tecnologias e ferramentas digitais. Tá? E o que era de se esperar no momento que a gente tem acesso tão fácil, né? Na palma da mão, na palma do celular, você aqui digita rapidamente no Google, acessa qualquer informação, uma quantidade muito grande, que inclusive não dá nem para processar tudo na nossa cabeça assim tão rapidamente. O que teoricamente se esperaria é que na nossa sociedade nós estivéssemos vivendo um momento
de uma sociedade mais esclarecida, mais aberta às discussões, de entender os conceitos, a importância e o papel social da ciência. Só que, no momento, o que a gente vê é exatamente o contrário. Nós estamos vivendo um momento de obscurantismo e de negacionismo à ciência muito grande, né? A internet, ela deu voz, deu espaço para todo mundo, é um espaço muito democrático. O problema é que os pesquisadores, os professores, por não estar diretamente relacionado nesse meio, acabou não se aproveitando tão bem disso, e aí pessoas com esse pensamento negacionista, que não entendem tanto de ciência, acabaram dominando esse espaço e difundindo aí nas redes ideias absurdas, né? Coisas que a gente vê aí diariamente, terra plana, antivacina e tudo mais. Então, todo esse momento que nós vivemos atualmente, de negacionismo, de obscurantismo, aliado à potencialidade de todas essas ferramentas tecnológicas, todo esse avanço tecnológico dessas ferramentas digitais, tem ficado claro, cada vez mais claro, a importância social que os profissionais da ciência, né, vou direcionar aqui para a química, né, já que o evento é de química, os profissionais da química têm em todas as áreas, na educação, na ciência, na tecnologia, na inovação e tudo mais. Então, pegando aqui como primeiro ponto, a educação. Então, hoje, o professor ele tem uma função social de tentar fazer a conexão, então é a palavra que eu vou usar muito aqui, essa destacar, de conectar o seu trabalho com a sociedade, com as questões sociais. Não dá mais para um professor de química hoje, seja no ensino médio, superior, técnico, enfim, ensinar química pela química, simplesmente, dissociando, né, separando esse conhecimento químico que é ensinado, transmitido, compartilhado em sala de aula das questões sociais, né, poluição, problemas ambientais. O professor Miguel aqui apresentou brilhantemente um problema social, né, que é a intoxicação por CO2 e o papel da ciência em minimizar e combater essa problemática. Então, eu mostro para vocês aí no slide um outro problema simples, que, porém, bastante prejudicial à sociedade. Eu acredito que nesse momento da pandemia, principalmente no ano passado, no começo, circulou muito nos grupos das redes sociais, nos grupos do WhatsApp, mensagens desse tipo. Então, eu acredito que muitos de vocês receberam alguma variação desse textozinho aí, que diz que a COVID-19 ele é imune em organismos com pH maior do que 5, né? Então, cada vez mais básico, a COVID não teria vez. E aí, bota essa lista de alimentos que a gente deveria consumir para ficar livre da COVID. Aí, o primeiro logo aparece limão com pH 9,9. E a gente sabe, né, desde o senso comum, sem precisar ir para a escola, que o limão é uma fruta ácida, né, cítrica. No mesmo caso do abacaxi. Aí você olha aí, limão com pH 9,9, abacaxi com pH 12,7. Aí você olha aqui o abacate com pH 15,6, sendo que na escala de pH do Sorsen, né, o bioquímico que desenvolveu essa escala, trabalhava lá numa cervejaria, sabendo disso? A escala de pH foi desenvolvida pelo Sorsen, porque ele estava trabalhando para facilitar seu trabalho na cervejaria. Olha a cerveja impactando a sociedade. Vai de 0 a 14 apenas, né, que é para soluções aquosas, diluídas, e aí você vê um valor acima disso. Então, essas informações que estão aqui nesse tipo de mensagem, que é amplamente compartilhada nas redes, ela poderia ser facilmente combatida por qualquer pessoa que fez o ensino médio. Porque todos nós, todo mundo que passou pelo ensino médio, ele viu, em algum momento, uma aula falando sobre pH, né? Que o meu ácido, pH menor que 7, básico, acima de 7, o que é uma substância ácida, básica e tudo mais. O problema é que, muitas vezes, esses conteúdos são ministrados fora de contexto, sem essa preocupação, sem essa conexão com os problemas sociais. E aí as pessoas, apesar de já terem visto este conteúdo, de saber essas informações, não conseguem ter essa visão crítica de olhar para isso e dizer, ih, isso aqui está errado. E aí, obviamente, quem vincula esse tipo de mensagem, né, que são as famosas fake news, né, vou clicar aí em cima, para ficar bem claro que isso aí é mentira, tá? Eles colocam mensagens desse tipo aí embaixo, se tirar de novo o fake news dele. Ó, não guarde essa informação apenas para você, passe para toda a família. Ele sempre induz você a compartilhar isso, ainda bota o nome de Deus no meio, tome cuidado.
e Deus te abençoe, para tentar passar a credibilidade. Só que, como eu disse, qualquer pessoa que já fez ensino médio, ou que está lá no ensino médio, tem total capacidade de perceber que isso é uma fake news. E não o fazem porque falta esta conexão com a sociedade. É o famoso serve para quê? Que nós, enquanto alunos, já nos perguntamos várias vezes. Você está estudando lá qualquer conteúdo de química e física, mas vamos ver porque não tem que aprender isso aí. Para quê? Então, hoje em dia, o professor não pode mais não responder esse tipo de pergunta. A gente tem que, pelo contrário, deixar claro para os nossos estudantes para que é que serve aquele conhecimento que está sendo transmitido, que a gente pretende que ele adquira. Então, que todos esses conhecimentos tenham uma aplicação prática e real no dia a dia. De novo, pegando aqui o exemplo da fala do professor Miguel, ele acabou de mostrar isso, todo o conhecimento que ele tem na parte de sensores, e propôs um desenvolvimento, a partir da ciência, de uma tecnologia para resolver um problema social, que é a intoxicação pelo monóxido de carbono. Então, exemplos básicos que de estudante de química, né? Eu como professor, escuto muito. Está lá ensinando propriedades coligativas, ebulioscopia, tomoscopia, um monte de nomes difíceis, né? E os alunos, meu Deus, para que isso aí? Nem não gera esse engajamento, nem desperta no aluno a vontade de aprender. Então, ele não aprende. Ele vê o conteúdo, mas ele não aprende. E por não aprender, e está desconectado das questões sociais, ele não consegue aplicar esse conhecimento em outro contexto. E aí, um exemplo prático disso, pegando aí como exemplo as propriedades coligativas. Sua mãe em sua casa pede para você cozinhar uma verdura. Você faz o quê? Bota a panela com água, bota a verdura dentro, bota no fogo. Você vai perceber que rapidamente aquela água vai entrar em ebulição, vai evaporar todinha e vai ficar a verdura sem cozinhar direito. E aí tua mãe diz o quê? Menino, bota sal dentro. Na água, bota um pouquinho de sal. Por quê? Propriedade coligativa, está adicionando um soluto não volátil, e aí por conta disso vai provocar uma elevação da temperatura de ebulição, que é nada mais, nada menos do que o efeito ebulioscópico. A água vai demorar mais para ferver, porque vai precisar de uma temperatura maior, e aí vai dar tempo de cozinhar a verdura. Simples assim. Outro exemplo, princípio de Le Chatelier. Meu Deus, uma reação em equilíbrio, ela tende a permanecer em equilíbrio, mesmo com perturbação externa, o equilíbrio vai dar um jeito de se deslocar para manter o equilíbrio. Aí a pessoa fica, meu Deus, para que serve isso? Aí, num domingo qualquer, você está em casa, churrascão, e aí está fazendo lá o churrasco, o fogo está apagando. Aí seu tio pega a tábua lá de carne, qualquer outro pedaço de papelão, e vai abanar o fogo. E ao abanar, o fogo aumenta. Aí fica, meu Deus, que macumba é essa? Princípio de Le Chatelier. A combustão é uma reação química onde que tem como reagentes, né, o combustível e o comburente. O combustível é um material inflamável, o comburente normalmente o oxigênio do ar. Então, ao abanar, ele está jogando o oxigênio presente na atmosfera, ou seja, está aumentando a concentração dos reagentes, e isso vai deslocar a reação no sentido de formação dos produtos, que nesse caso é a formação de energia na forma de calor, o fogo. E aí, de novo, assa a carne, demora mais um tempinho, o fogo começa a cair, e aí ele diz, meu filho, vai lá, abane, e tu não acha o negócio, e começa a soprar o fogo. E aí o fogo, em vez de acender, apaga. E tu, meu Deus, funcionou com o meu time, funcionou comigo? Claro, porque ao abanar, ele está empurrando o ar atmosférico, que tem oxigênio. Ao assoprar, você está expelindo CO2. Então, tu está tirando o oxigênio ali presente, removendo o reagente, então tu vai cessar a reação. Exemplos práticos. Outro, fórmula de Bhaskara. Quem nunca se perguntou, para que serve a fórmula de Bhaskara? Respondo. Para responder questão de matemática sobre fórmula de Bhaskara. É uma brincadeira com matemáticos, mas realmente eu também não sei tanto para que há uma aplicação no dia a dia, mas tem. Então, na educação, eu só queria deixar claro isso. Essa palavra, de novo, conectada. A gente tem, enquanto professor, que conectar esse conteúdo de sala de aula às questões sociais. Partindo agora para a parte científica, e aqui eu boto junto ciência e tecnologia no mesmo barco, porque eu sempre vejo as duas juntas, né? Eu costumo pensar e compartilhar da ideia de que a tecnologia nada mais é do que uma filha da ciência, né? Não tem como você desenvolver uma tecnologia sem um conhecimento prévio. Então, esse conhecimento normalmente vem da ciência, das pesquisas científicas e tudo mais. E, por outro lado, a ciência pela ciência, né, sem futuramente gerar alguma tecnologia e, de preferência, que beneficie a sociedade, também acaba ficando sem impacto.
Então, uma depende da outra, e dentro da ciência e da tecnologia, o mesmo que eu falei aqui em relação à educação se aplica. A gente precisa sair da bolha científica. Então, hoje, principalmente com esse boom das redes sociais, fala-se muito, né, sobre divulgação científica. É preciso fazer divulgação científica. E, na verdade, a divulgação científica sempre foi feita. Um artigo, uma revista, uma divulgação científica, um evento, esse evento, por exemplo, nesse momento, é uma divulgação científica, cá estamos falando sobre ciência. O problema é que essas formas de divulgar a ciência, ela é dentro de uma bolha. É cientista falando para cientista ou futuro cientista, para pessoas que estão dentro da academia já, dentro da universidade. E aí, o que se fala hoje, na verdade, não é ir além, dar um passo a mais da divulgação científica e partirmos para a popularização da ciência, que é falar de ciência, divulgar a ciência numa linguagem que as pessoas entendam. E aí entra em cena a importância de um novo profissional da área da química e da ciência, que é o jornalismo científico. Inclusive, se eu não me engano, na Fiocruz já tem cursos específicos para isso, para formar, por exemplo, pessoas da área da ciência formando na parte jornalística. Ou, ao contrário, jornalistas terem uma formação científica para poder fazer essa tradução de linguagem da linguagem científica, que é usada pelos pesquisadores, os cientistas, uma linguagem popular que qualquer pessoa tenha acesso e consiga entender. Então, precisa fazer esta conexão da ciência e tecnologia para a sociedade. Então, um exemplo de um grande atual, né, divulgadora científica, tem a Natália Pasternak, que aparece direto no Jornal Nacional, nos programas da Globo, explicando esse contexto da vacina, para que serve, para que não serve. E isso é um trabalho extremamente importante, né? Então, quando eu falo isso, eu não estou querendo dizer que um pesquisador, que, por exemplo, aqui o professor Miguel, pare a pesquisa dele lá do laboratório e vá fazer um Instagram, vá fazer um meio para divulgar isso. Não é isso. Mas é no sentido de que os grupos de pesquisa que fazem pesquisa, desenvolvem ciência e transforma essa ciência em tecnologia, eles precisam ter algum meio de comunicação com a sociedade, ou precisa ter algum profissional, que aí entra de novo a questão do jornalismo científico, para fazer essa tradução para a sociedade, explicar para as pessoas no dia a dia qual a importância e a relevância desses trabalhos que são desenvolvidos dentro do laboratório. Então, por exemplo, aqui, por exemplo, na Universidade Federal do Piauí, eu também trabalho nessa área de sensores. Isso que eu achei bem legal aí a palestra do professor. Um dos trabalhos que eu desenvolvo é usar pontos de grafite como eletrodo para desenvolver sensor para detectar fármacos presentes naquele golpe Boa Noite Cinderela, que são alucinógenos, que é um coquetel de fármacos que normalmente criminosos colocam na bebida da vítima para casos de abuso sexual, e não só, né, isso aparece de vez em quando na televisão, em casos aí fantásticos, em todos os jornais, se você procurar no Google, você vai achar recortes, que usam para roubo. A mulher sai com o cara, bota na bebida dele, ele apaga, vai para casa do cara, limpa tudo, rouba, e aí tem poucos registros desses casos na polícia, porque esses coquetéis provocam perca de memória. Então, a vítima, no outro dia, ela não lembra o que aconteceu. Perca de memória recente, né? Ela lembra de tudo da vida dela, mas não lembra o que aconteceu na noite anterior. Isso dificulta muito. E, além disso, né, esses fármacos, eles são excretados rapidamente do organismo, né, através da urina. Então, no dia seguinte, ao urinar, praticamente sai tudo. Então, é bem difícil para a polícia esse tipo de caso. Então, aqui na universidade, um dos trabalhos que a gente faz é desenvolver um sensor, passando na ponta de um lápis, para detectar esses casos, prever antes. Então, a ideia, por exemplo, é colocar isso num papel, hoje os copos são de papel, ou no canudo, que já é de papel, o sensor lá, e aí na festa a pessoa está lá bebendo, ele já sabe se ali naquela bebida tem ou não droga. Isso é extremamente relevante, uma pesquisa relevante para a sociedade. Só que ela precisa saber disso. Se ela não souber, por exemplo, passa essa imagem de que o pesquisador está só gastando dinheiro, como nós, infelizmente, ouvimos muito isso nesse momento de pandemia, de relatos de pessoas sem noção, colocar assim esse termo, de que diz assim, esses bolsistas, né, quem faz hoje mestrado e doutorado no Brasil, vive de bolsa, não tem salário, não é uma profissão. Vive de bolsa e tem essa noção, é um banho encostado, sustentado pelo governo. Por que, eles não vão trabalhar? Porque não enxerga a sociedade, de modo geral, não enxerga a ciência, os profissionais da ciência, como um trabalho.
e um trabalho mais do que essencial, né? Ele é vital para o progresso da humanidade. É, uma prova disso é agora, as vacinas. Essa semana eu me vacinei, hoje minha esposa se vacinou, graças ao trabalho sério de muitos cientistas. Então, a sociedade precisa saber disso, até mesmo para melhorar as políticas públicas. Então, sempre no Brasil, eu não sei como é aí na Argentina, professor Miguel, mas aqui no Brasil, qualquer momento de crise, o primeiro lugar onde corta verba é na ciência e na educação. E a população simplesmente aceita porque não tem essa visão prática do que a ciência pode e faz por ela. Então, eu acredito que se essa comunicação, essa conexão fosse mais próxima, a sociedade soubesse, né, o que de fato... deixa eu botar bem aqui para ver aqui o tempo. Se a sociedade soubesse de fato o que a ciência faz e tem feito ao longo dos anos por ela, ela simplesmente não aceitaria tão facilmente esses cortes na educação, tanto na educação e principalmente na ciência. E pensar, opa, para aí, vamos tirar dinheiro de outro lugar, não vamos mexer na ciência, não, isso é importante. Eu preciso da minha vacina. Então, antigamente, as pessoas morriam de gripe. Hoje, gripe, a gente cura com... Todo mundo tem em casa, uma vitamina C, um remédio, um comprimido simples, graças à evolução da ciência que gerou tecnologia. E, por último, e não menos importante, entra a inovação, né? Que aí é um termo lá do latim, innovatio, que remete, né, eu tenho como significado, criar algo novo. E aí, com base já nessa definição, criar algo novo, então a base da inovação é a criatividade, como o nome também diz, é a atividade de criar. E esse é um movimento que requer ação. Inclusive, aí no nome inovação, eu deixei destacado ação, porque é algo, a ciência, às vezes, pode ser feita no mundo das ideias, mas a inovação não. Porque a inovação, eu acho que é essa ponte que liga a ciência para a tecnologia. É criar novas funcionalidades, aplicabilidades, práticas para a sociedade, a partir do conhecimento gerado na ciência. Só que eu não gosto muito desse termo, né, da criatividade, porque ele justamente isso, remete a criar algo novo, e as pessoas costumam pensar que isso é um dom, que as grandes descobertas, as inovações, né, as ideias, surgem do nada. A pessoa dorme, acorda, pã, olha que legal, descobri a cura do câncer. E não é assim que funciona, né? Nada vem do nada. E aí, atualmente, eu venho trabalhando um tema que me interessa muito, né? A criatividade. Tanto que, além dessa parte científica de bancado, de laboratório, eu comecei a trabalhar também na área da educação e fundei aqui no Departamento de Química da UFPI o LACRE, o Laboratório de Aprendizagem Criativo, para tentar investigar e explorar, né, a criatividade como uma ferramenta de melhorar a aprendizagem. E... para isso, eu estou fazendo alguns cursos, estudando alguma coisa, e me deparei com um termo que eu tenho usado, particularmente usado, como um substituto para a criatividade, né? Como um sinônimo, que é a combinatividade, um termo muito mais legal, porque ele já, a palavra já remete a combinar coisas, ideias que você já tem, conhecimento que você já adquiriu ao longo dos anos, combinar isso para gerar algo novo, para inovar. É o que muita gente usa no senso comum, como, para inovar, preciso pensar fora da caixinha. Então, vamos entender esse termo. No ensino tradicional, como eu estava dizendo lá no começo, quem ensina química pela química, a gente aprende, né, saberes e conhecimentos fragmentados, como se fossem blocozinhos, em caixinhas. Indo lá para o mundo da física, né, da quântica, que diz que a matéria é quantizada, né, em pacote de energia, o conhecimento no atual sistema tradicional de ensino também é. Temos os quântums de conhecimento. Caixinhas, a gente vê conteúdo isolado. Aqui pH, aqui solução, aqui não sei o que, termodinâmica, e vai. E aí a gente não consegue conectar esses saberes, porque falta essa integração com as questões sociais. E aí a combinatividade nada mais é do que isso. Você pegar o conhecimento que está dentro dessa caixinha, tirar ele daí e aplicar em outra coisa, combinar, misturar essas caixinhas para gerar algo novo. Isso todo mundo é capaz de saber, porque todo mundo tem conhecimentos prévios, tá? Então, apesar, eu estou explicando aqui, falando rápido, né, que eu falo muito rápido, parece um áudio acelerado lá no WhatsApp, na velocidade 2, 3, estou falando em linha, de forma linear, né, educação, depois ciência, tecnologia, e agora inovação, só que, na verdade, isso não é assim, é tudo junto e misturado. Todos esses tópicos, eles estão interligados, estão conectados, e tem que estar assim. Então, começa lá na sala de aula, na educação, o professor fazendo essa ligação do conhecimento de sala com os problemas da sociedade,
está na popularização da ciência, em essas pesquisas, por exemplo, saber que lá na Argentina, em parceria aqui com o Brasil, o professor Miguel desenvolve, usa o conhecimento da área da física e da química para desenvolver um sensor que pode ajudar a evitar muitas mortes que ocorrem por intoxicação de monóxido de carbono, um problema real e prático da sociedade, entendeu? E aí, com isso, o cidadão, você que está me assistindo, por exemplo, que está aí terminando seu ensino médio ou começou o ensino superior, você dotado dessas informações e com essa capacidade de conectar isso com problemas reais da sociedade, você conseguir vislumbrar novas aplicabilidades para resolver problemas aí da sua comunidade, da sua cidade, enfim, inovar. Então, para manter essa roda aí girando, química, educação, ciência, tecnologia, inovação, a gente precisa conectar tudo isso com a sociedade. Então, eu acho que aqui agora eu consegui falar aí um pouco brevemente e rápido, né, de todos esses tópicos. Então é isso, obrigado pela atenção de vocês e vamos debater agora pontualmente esses tópicos aí. Muito bem, professor Roberto, muito boa a sua fala. Pessoal, atentem aí, viu? Instagram, @deuquímica, tá? Sigam lá o canal do professor Roberto, ok? Gente, vamos passar para as perguntas, né? A gente pode começar, professora Janaína, com as perguntas direcionadas para o professor Miguel. Sim. Primeiramente, eu queria parabenizar o professor Roberto Luz pela excelente apresentação, a explanação. É uma abordagem bem interessante, né? Eu acho que os alunos ficaram até bastante interessados nesse tipo de abordagem envolvendo churrasco, cerveja. Eu vi alguns comentários aqui. Os alunos acharam bem interessante. E rede social, né, também? Isso. Inclusive, eu sou uma das seguidoras do Deu Química há bastante tempo. Já sigo. Que bom, viu? Obrigado pela audiência. Pois é, mas agora eu queria fazer uma pergunta para o professor Miguel. É uma pergunta da Orquídea, professor Miguel, a Orquídea Freitas. Ela pergunta como se instala esse dispositivo nas residências, e ela pergunta, nos próprios equipamentos de aquecimento de gás, que é essa instalação? Sim, eu te encaminhei agora, Janaína, no chat privado, encaminhei para você dois links para que ela possa olhar diretamente durante 9 minutos, por isso não dá tempo para apresentar, mas vou te pedir para encaminhar para Orquídea essa informação, para Orquídea Freitas, a informação onde dá para ver no link como passar a conexão, sim? Esses dois links foram feitos pelo Departamento de Comunicação da Federal de São Carlos, sim? Então, um pouco o que falava o professor Roberto, de procurar de ver como passar da aula a la tecnologia e ciência aplicada direito, estão explicados nesses dois links para a professora. Mas, basicamente, a instalação são 2 minutos, somente tem que desligar o ingresso de gás dos aquecedores. Todos os aquecedores que são vendidos, por exemplo, em Brasil, têm algo que se chama eletroválvula, e aí você conecta, desliga o aparelho, fica sem combustão, desconecta 2 terminais, positiva e negativa, dos contactos, e incorpora o chip. Isso demora 3 minutos. E já o chip fica medindo diretamente. A alimentação do chip é 12 volts, que tem um transformador que pode pegar diretamente a alimentação do aquecedor mesmo ou da tomada elétrica. Sim? Depende da empresa que você queira colocar o sistema. Particularmente, as 2 empresas que ligaram para o CDMF lá em São Carlos, elas pediram para trabalhar com 5 volts. Então, a conexão é distinta. Aí, nos links que passei a conexão para 110 volts, que é Brasil, nós temos 220, e a conexão para 5 volts da empresa Rinnai. Mas a conexão do sensor tem no chip, que é esse chip que mostrei, e somente desligar 2 fios do aparelho e conectar os 2 fios do sensor. O problema de tudo isso, como sempre, tem que chegar a la sociedade. É muito difícil, quando você tem uma patente,
una tecnología nueva tiene que tener la reglamentación suficiente para poder llevar esa tecnología para las personas. Entonces ahí tiene un montón de gente, de burocracia en un medio para llegar con la tecnología a la sociedad. El sistema ya está pronto del año 2003. Imagina que aquí en Argentina, del año 2003 hasta ahora, tuvimos ya más de 200.000 intoxicados y más de 5.000 muertes, solamente en Argentina, Chile, Brasil, Sudamérica y todos los países fríos del mundo. Mas gracias a todo el esfuerzo del CMF y de la FAPESP, estamos pudiendo salir desde Brasil para el mundo con un chip. ¿Sí? Muito obrigada, professor. Muito obrigada pela explicação. Agora eu deixo a palavra para o professor Jason. Gente, tem mais alguma pergunta para o professor Miguel? Tem. Acredito. Tem mais uma. Mais uma. Sim. Aí estou olhando. Os desafios na procura de materiais novos é sempre... O problema que vamos a tener para frente es tener todo en el celular, ¿sí? Entonces, no vamos a precisar una conexión en la pared, ¿sí? Ni en la tomada. Todo va a ficar en el celular. Entonces, los desafíos es miniaturización de los materiales, procurar nanopartículas y síntesis que puedan obtener superficies orientadas a los planos cristalográficos que sean sensibles a un gas y a otro no. No, eso ya fue feito en el IEC y en São Carlos. También tienen grupos en Campiñas que están trabajando en las superficies. Si você puede orientar las superficies, puede miniaturizar un sensor y tener sensores que consuman poca energía, entonces a duración de baterías mayor, y los sensores bien pequeños para colocar dentro del celular. Entonces, você podría dejar un celular perto de un esquentador. Oye, aquí en mi apartamento en la ciudad de Mar del Plata. Eso es un esquentador, ¿sí? Está quentillo. Entonces, nos podríamos dejar un celular en un esquentador y ya detectar directo en el celular y no precisar colocar el aparelho en un esquentador, sino en un celular. Entonces, los desafíos, miniaturización, sensibilidad, mejorar los tiempos de respuestas, los sensores y consumo electrónico. Y, sobre todo, cuando usted tiene un producto que tiene que llegar a las manos de las personas, siempre, siempre tiene que ser de bajo costo. Porque si usted llega con una tecnología que cuesta mucho, no puede llegar a toda la sociedad. Y las tecnologías tienen que ser aplicadas a todo el universo de la sociedad. Gente que tiene poder adquisitivo y gente que no tiene poder adquisitivo. Entonces, es un desafío muy importante para la química poder conseguir materiales pequeños, bien pequeños, con gran respuesta, más con bajo costo. Excelente, professor. Queria agradecer a Orquídea pela pergunta, a professora Claiane também pela pergunta, excelente pergunta. E agora sim, a palavra com o professor Jason. Tem só mais uma, viu, professora Janaina, bem tem rapidinho. Ainda mais uma pergunta. Ah, ok. Só mais uma. Vamos fazer mais essa e a gente fazer as perguntas para o professor Roberto. Então, a precisão dos sensores... Isso, aí estou olhando. A Orquídea pergunta novamente, qual a precisão em relação à faixa de medição desse sensor, professor? Bom, é muito importante a pergunta que faz Orquídea. A ideia é procurar sensores que sejam bem sensíveis. Agora, hoje em dia, faz no ano 2003, quando eu comecei com tudo isso, os sensores tinham uma faixa muito grande. Mas agora, com a chegada dos MEMS, os sensores estão perto de una parte por millón, una ppm, ¿sí? Entonces, ahí fica, los sensores son extremadamente sensibles, son sensibles por demás para la problemática. La problemática social, o sea, requiere un sensor que detecte de a 10 partes por millón. Mas hoy en día tienen sensores mucho más sensibles. Entonces, lo que tienen que hacer es, no la ciencia, la tecnología, llegar con esos sistemas rápido a la gente. Mas hoy en día en un mercado, usted puede procurar sensores que midan con una precisión de una ppm. Y la intoxicación de un monóxido de carbono precisa sensores que midan a partir de 25 ppm. A 25 partes por millón, usted puede respirar un ambiente, ¿sí? Y para el caso del dióxido de carbono, para los casos de ambientes fechados con gente respirando, donde una persona puede tener COVID, tiene que detectar por encima de los 700 ppm. Con la falla de 10, 15 ppm de dióxido de carbono, da para detectar.
e os sensores para evitar as explosões por perda de gás, aí a falha é muito maior. Mas a maior sensibilidade que se requer é para o monóxido de carbono devido à grande toxicidade que tem o gás. E a falha menor é de 10 ppm, mas os sensores, esses já são velhos, são sensores do ano 2006, 2007. Hoje temos sensores que detectam em 1 ppm. Sim. Duração dos sensores, 10 anos atrás duravam 3 anos, hoje duram 10 anos. Custos $6, e agora tem custos $6 de mínima, e sensores muito, muito bons, de 15, 20 até $100. Sim? Mas todos sirvem para satisfazer a problemática social das mortes. Ok, professor. Muito bom, professor. Obrigado pelas suas respostas, né? Agora vamos lá para as perguntas. Para as perguntas direcionadas, né, ao professor Roberto Luz, né, que o professor Roberto Luz, ele tem um Instagram, né, uma divulgação, né, uma janela para mostrar, né, o que é a química, né, e durante a fala dele, ele falou sobre sensores, né, eletrodos, né, para, por exemplo, você não ser, né, não cair aí no golpe, né, da Boa Noite Cinderela, né. Aí eu fiquei pensando, poxa, imaginou isso aí, né, numa festa, você tá lá e de repente você vê uma pessoa puxando do bolso um eletrodo, conecta no celular, põe dentro do copo, né, para ver se realmente, né, você não tá ali quase sofrendo um crime, né. E também a importância, né, das mídias sociais, né, para a divulgação da química, porque todos nós que somos professores, né, sempre tem aquele aluno, né, ou vários alunos que perguntam, né, professor, para quê, né, que eu estou aprendendo isso? Né, para quê? Então, as mídias sociais, hoje todo mundo está conectado, né, e todo mundo gosta de estar na frente do celular e nas mídias sociais, então isso aí é uma janela muito grande, né, para você mostrar o que o químico faz. Né? Eu, por exemplo, eu sigo alguns perfis que têm também, querendo mostrar química. Né? Por exemplo, eu vi ontem mesmo mostrando a síntese do propofol. Né? O que é o propofol? Propofol é uma substância, um fármaco, né? É um sedativo. Né? Ou seja, que hoje faz parte, né, é um dos medicamentos que fazem parte aí do kit intubação, né, que a gente sabe, né, como é que está aqui, a falta que tem, né, não vou entrar muito em detalhe, todo mundo conhece, né, mas aí começa a mostrar um pouco da química, né, então as pessoas começam a enxergar, né, isso principalmente também pensando no aluno de ensino médio, porque a química, ela é uma disciplina que junto ali com a matemática, com a física, né, as pessoas sempre dizem, olha, é muito difícil, é complicado, para que eu tenho que aprender isso, né, professor? Então, eu acho que a divulgação da química pelas mídias sociais é realmente uma ferramenta necessária, né, e muito, muito poderosa. Vamos lá? A Orquídea, olha, a Orquídea aí participando sempre, né, professor Roberto, vamos lá. A dificuldade em romper a bolha científica tem a ver com a divulgação do que se é criado em relação ao cotidiano das pessoas ou com as próprias políticas públicas? Tem a contribuição da... Primeiro, obrigado pela pergunta, tá, filho? Tem a contribuição das duas coisas. Antigamente, talvez essa questão da política pública pesasse mais, hoje em dia não tanto mais, onde poderia pesar, porque para divulgar, né, para popularizar, a gente precisaria de um meio de comunicação. E o mais comum que atingia as pessoas era a TV, e o horário de TV é caro. Então, precisaria de políticas públicas para disponibilizar ou incentivar a divulgação de ciência na TV. Hoje em dia, não mais, porque com a internet e as redes sociais, isso é muito fácil de fazer, de graça, e atinge muito mais gente do que a própria TV. Então, por exemplo, hoje no Instagram, vou pegar o Deu Química, que nem é tão grande, 50 mil seguidores só. Tem postagem que atinge 500 mil pessoas. Então, é muita gente, assim, num veículo pequeno, digamos assim, na rede social. Então, Orquídea, eu acho que tem a ver, não só, tem a ver com a divulgação em si,
mas, é, como disse, a divulgação científica ela já é feita. E tem muitos trabalhos também de popularização sendo feitos. O ponto principal, na minha visão, né, para romper a bolha científica, para que, de fato, esse conhecimento científico chegue na sociedade de uma forma que a sociedade compreenda e consiga entender a importância e a relevância da ciência para ela, né, enquanto sociedade, está na linguagem, a forma de falar de ciência para essas pessoas. Porque no meio científico, infelizmente, ainda impera a cultura do falar difícil. Né? Quanto mais difícil eu falo, mais inteligente eu pareço. Então, na palestra, eu vou botar um monte de termos e palavras difíceis para o povo achar que eu sou inteligente. E aí a comunicação acaba sendo afetada nesse sentido. Tem também... Esse seria um problema principal. Isso está mudando, e eu entendo também, quando eu digo assim, que o papo não é que a ideia é que o pesquisador pare sua pesquisa para poder ir falar de ciência nas redes sociais. Não é isso. Mas é que haja, e hoje em dia já tem, esse trabalho de jornalismo científico, que são profissionais, para esta função, que consiga ir lá no laboratório, por exemplo, o professor Miguel, conversar com ele e conseguir captar essa ideia e explicar o que ele explicou para ela, para a sociedade, numa linguagem que as pessoas entendam. Que hoje, essa comunicação é difícil nos meios de comunicação tradicionais. Vou dar um exemplo simples e rápido que aconteceu aqui no Piauí, que chegou a ser engraçado. Seria cômico se não fosse trágico. Tem um colega nosso aqui na Universidade Estadual do Piauí, o professor Chicão, que ele é químico teórico, tá? Ele trabalha com essa parte de simulação computacional e tudo. Nesse momento de pandemia, ele pegou um estudo, ele pegou uma planta regional aqui do Nordeste, né, o Buriti, que ninguém conhece, e aí ele fez o estudo teórico, né, simulou a interação de algumas moléculas presentes no Buriti interagindo com o SARS lá, né, da COVID-19. E aí ele viu que essas moléculas presentes no Buriti têm um potencial de inibir ou de inativar o vírus. E aí publicou isso numa revista internacional de impacto, uma pesquisa bastante interessante. E aí, obviamente, isso chama a atenção da mídia, porque é um tema que está muito em evidência agora, COVID-19. E aí, ó, o pessoal da mídia, ao conversar com ele explicou tudo direitinho, e olha o que ele fez. Ele fez um estudo teórico, onde ele simulou a interação de um dos componentes presentes no Buriti com a COVID e viu que tem potencial para inibir o vírus. Olha o que é que o jornalista entendeu e publicou, a chamada da matéria. Está até com o site aberto aqui. Pesquisador do Nordeste desenvolve remédio para a COVID à base do Buriti. Aí o que é que a população entende? Pô, não preciso vacinar, é só comer doce de Buriti que eu estou livre da COVID. Entende? Então, a dificuldade de romper a bolha está nessa comunicação entre os profissionais da ciência e a sociedade. E aí é que precisa, e aí cada vez mais importante, o trabalho dos divulgadores científicos, como eu citei aí a Natália Pasternak, que vem fazendo isso brilhantemente aí na TV, explicando. E aí, da visão nossa, enquanto cientista, pesquisador, é a gente poder começar a olhar com mais relevância para estes profissionais que têm esta capacidade e essa habilidade de fazer essa tradução de linguagem. Porque ainda impera no meio científico, está mudando, ainda bem, mas ainda tem muitos professores que olham para estes profissionais, porque normalmente os jornalistas científicos, os divulgadores científicos, também foram ou trabalham de alguma forma diretamente com ciência. Só que aí, na visão de muitos pesquisadores, são menos pesquisadores. Ah, esse cara aí, essa mulher aí, ela não é cientista, ela só fica falando coisinha de ciência, obviedades. Não, ela está pegando conhecimento que é gerado e botando uma língua para as pessoas entenderem. Então, precisa também combater um pouco esse preconceito. Então, é mais ou menos por aí. Ok. Mais uma pergunta, professor. É a pergunta da professora Claiane, né, nossa colega aí no campus. Na sua opinião, quais os desafios de professores no uso de tecnologia e mídias sociais na área de ensino de ciências? Eita, quais os desafios? Muitos. Só o que tem aí nessa área é desafio. Primeiro que é o seguinte, né? Até as tecnologias digitais, as ferramentas, né? Quem trabalha na educação gosta do termo as TICs, né? Tecnologias da Informação e Comunicação, elas já vêm sendo desenvolvidas há muito tempo, não é novidade, tá? Só que elas não eram, de fato, aplicadas. É o mesmo caso lá da ciência e da tecnologia, tem as teorias e as ferramentas digitais, mas ninguém usava. Com a pandemia, todo mundo foi obrigado, além de conhecer, a utilizar.
porque não tem como, não tinha, até no momento não estava tendo como, né, ter aula presencial, então tem que correr para o mundo digital. E no digital a dinâmica é outra. Não tem como eu dar, eu, Roberto, professor, a mesma aula que eu dou na minha sala de aula, ligar a câmera e dar a mesma aula e querer que os alunos tenham o mesmo rendimento. Não funciona assim, simplesmente, porque a dinâmica da internet é outra. Então, o que acontece? Muitos professores não tinham conhecimento sobre essas ferramentas digitais, nunca tiveram um treinamento, nossa formação não foi essa. Então, eu tenho certeza, quem fez alguma... Quem é formado em química na parte de licenciatura, em nenhum momento da sua licenciatura você foi preparado para lidar pedagogicamente ou também na parte do bacharel de como usar uma rede social para fazer seu trabalho. Ninguém aprendeu isso. E não tem manual. A gente está aprendendo a fazer isso na tora, como diz, né? A analogia que eu faço é a seguinte: a gente está tendo que aprender a trocar o pneu do carro com o carro em movimento. Está aí, nós estamos no momento, estamos tendo que usar. Então, hoje o professor deixou de ser só professor e passou a ser um editor de vídeo, blogueiro, youtuber, que ele sabe, para gravar um vídeo, tem que escrever um roteiro, ele tem que editar, não sei o quê. É muita coisa ao mesmo tempo. Então, desafios são muitos. Só que as possibilidades também. Então, eu acho que esse momento de pandemia, ele vai ser bastante... Nesse momento, está sendo complicado e bastante desafiador para os profissionais da educação, já que a pergunta aí é relacionada aos professores. Mas ele vai ser extremamente benéfico para a educação no momento pós-pandemia, porque eu acho que depois da pandemia nós não vamos simplesmente voltar para o presencial e esquecer as ferramentas digitais. Não dá. E você, professor, que está achando que dá, eu já vou dizer, você vai se tornar um profissional obsoleto. Entendo, não estou falando da profissão. A profissão de professor nunca vai acabar porque sempre precisa. Mas um profissional, volta, né? Professor, que não se adequar a essa nova realidade digital, ele vai se tornar obsoleto, porque os nossos alunos, eles são nativos digitais. As crianças, estou com uma filha de 9 meses em casa, você dá uma coisa na mão dela, antigamente dava uma revista, o menino tentava passar. As crianças agora ficam apertando, estão procurando um touch. Elas já são digital. Eu tenho um sobrinho de 8 anos, ele pega meu celular, ele descobre funções no celular que eu não sabia nem que tinha. E ninguém nunca ensinou. Então, tipo assim, a gente tem que aprender a lidar com essa nova galera. Para isso, a gente tem que aprender. E aí, inclusive, eu acho que tem que ter uma mudança na grade curricular dos cursos de licenciatura. Começar a inserir na formação dos novos professores, dos novos profissionais, temas como esse. Empreendedorismo, mídias digitais, porque são as novas ferramentas de trabalho do professor. Com certeza. E tem cada vez mais que se inserir nesse meio, né? Porque como você mostrou, né, o seu primeiro slide, se eu não me engano, lá aquelas frutas e o determinado pH, não é? Eu vi ali um abacate com pH 15, né? Uma super base ali, né? Extrapolou. O absurdo do absurdo, né? Extrapolou a escala de pH que a gente conhece, né? Ou seja, se a gente não se inserir, né? Quem não sabe ou quem quer por maldade mesmo divulgar tal informação, eles estão aí, né? Estão aí, não tem vergonha, e a gente não pode ficar para trás, né? A gente tem que levar a informação verdadeira, né? Deus, para quê? Para que serve isso? Inclusive nós professores, quando você estiver ensinando um tema, tu se pergunta: para que serve isso? É só mesmo que eu dar a minha aula? Que nem lá, eu brinquei com a fórmula de Bhaskara, deixa como atividade, ó, o pessoal que está assistindo. Para que serve a fórmula de Bhaskara? Para responder a prova, as questões de fórmula de Bhaskara. Mas aí eu deixo como atividade do pessoal. Pesquisei no Google. Tem aplicações, eu falei brincando. De fato, que isso gera o que o Auswell chama de aprendizagem significativa. Esse exemplo que alguém citou aqui nos comentários, interrompendo rapidinho, que falou do negócio do churrasco, né? Eu dei esse exemplo especificamente porque essa semana um aluno meu entrou em contato e mandou mensagem para mim, dizendo: professor, rapaz, eu estava tendo um churrasco aqui em casa no final de semana e eu lembrei do senhor. Na hora que eu vi o meu tio abanar o fogo, eu lembrei do conteúdo de cinética. Então, veja que, normalmente, se eu tivesse dado só o conteúdo, aquilo ia... o aluno ia ver, mas não ia aprender. Ia se perder aquela informação. Se eu chegar com um aluno hoje do ensino médio e perguntar... qual o princípio de Châtelier? O que é que diz? Muitos não vão saber dizer. Mas, por exemplo, aí esse meu aluno, ele lembrou do conteúdo todinho porque viu o tio dele abanando o fogo. Isso é contextualização, e aí ele consegue aplicar o conhecimento de sala
em problemas reais do dia a dia. Então, trazendo para o mundo da ciência, também você consegue transformar a ciência, em vislumbrar isso numa possível aplicação tecnológica, né? Porque, como o professor Miguel já falou, transformar a ciência em tecnologia é um processo bem mais burocrático e demorado. E a questão da contextualização, né, não é só para os alunos de fundamental ou médio, né? A gente tem que ter isso aí também no ensino superior, né? Eu cito um exemplo, né, que eu fui professor do curso de farmácia e eu estava dando aula de físico-química, né? E o assunto, se eu não me engano, era cinética química, né? Aí o aluno, isso aí já era o quê? Um quarto semestre? Terceiro? Não lembro. E o aluno perguntou, né? Eu estava lá explicando, o aluno me interrompeu, pensei que ia fazer uma pergunta, né, interessante, ele me interrompeu e perguntou, professor, para que é que eu vou utilizar isso aí se, ao me formar, eu vou ficar atrás de um balcão de uma farmácia? Né? Ou seja, um farmacêutico está ali se formando, vai ser um farmacêutico, né? E não sabe, né, para que é que vai utilizar a cinética química, né, que é muito importante. Né? Ou seja, a gente, né, não é só no ensino médio, né? A gente tem que facilitar, né, ter uma linguagem facilitada até mesmo no ensino superior. Nesse caso aí, do exemplo que você citou, este rapaz está faltando para ele visualizar qual a função do farmacêutico, porque se ele, a pretensão dele for ficar atrás do balcão da farmácia apenas, ele é só um funcionário de uma farmácia, não precisa de formação, não. Foi. O farmacêutico tem uma formação, justamente, manipulada, desenvolver um remédio, ele tem que saber não só a química, mas a matemática muito bem. Eu uso isso como exemplo para meus alunos, que eu dou aula também no curso de farmácia, de engenharia. Aí de farmácia, uma vez o aluno errou a questão por uma vírgula. Aí o professor, mas foi só a casa que eu errei. Sim, mas tu tá fazendo um remédio. Tu erra uma vírgula de lugar, tu errou uma casa decimal inteira, tu mata uma pessoa. Isso. Aí na engenharia, eu disse, professor, errei só o sinal, se tu derruba um prédio, tu erra um sinal. Isso. Então tem isso. E eu guardei essa pergunta dele, não é? Na aula seguinte, né, num outro momento, eu levei um exemplo, né? Então vamos lá, vamos aplicar aqui a cinética química na determinação, por exemplo, da validade, né, o tempo de meia-vida aqui de um determinado fármaco. Então, a gente tem que, né, rebolar e levar para eles, né, porque realmente a gente tem esse problema que muitos realmente começam um curso e não sabem do que se trata. Né. Gente, dá tempo de fazer mais uma pergunta? Tem, aqui, né, a professora Cleane de novo. Qual a relevância do intercâmbio para a formação pessoal e intercâmbio para estudantes? E como seria a possibilidade de intercâmbio entre a instituição do Brasil e da Argentina? Então, isso aqui é mais voltado para o professor Miguel. Né? Professor Roberto, quiser depois falar também, pode falar. Bom, a ideia dos intercâmbios é que este ano foi votado no Congresso da Nação Argentina um projeto. Al contrario de lo que falaba el profesor Roberto, aquí en Argentina, sí, acontece que todo va para embaixo. Lo primero que cortan son las bolsas, la ciencia, la tecnología y la educación. Mas fue tan para embaixo en Argentina que ahí hubo una briga entre los puntos políticos y se hizo un proyecto nuevo con ampliación del presupuesto de ciencia y tecnología para el próximo año. Entonces estamos esperando que el próximo año quizás, si la pandemia para un poco, da para poder tener bolsas de intercambio. Mismo así que voy a estar trabajando el próximo año lá en un campus de Unifei, de Itayuba. Entonces, la idea es hacer intercambio. Mismo voy a visitar a Clayán lá en Ceará y tenemos recursos, nosotros, de nuestros proyectos, para poder hacer intercambio. Mismo llevar nuestros estudiantes para las universidades de Brasil y traer los estudiantes para aquí, ¿no? A ideia dos intercâmbios, as propostas novas, as bolsas novas vão sair a partir do enero do próximo ano, mas se tem propostas boas, podemos trazer os estudantes com bolsas internas dos projetos de Argentina, não? Dos projetos financiados por as empresas. Temos três projetos feitos com tecnologias 4.0,
con empresas de la ciudad de Tandil, que es una ciudad aquí perto, y esos proyectos han contemplado en parte la posibilidad de traer estudiantes para Argentina y incluso llevar estudiantes para el Brasil. Ok. Viu, gente? Então, aos que estão assistindo, né? Vejam aí que há possibilidade, viu, gente? Há oportunidade de fazer um intercâmbio na Argentina, certo? Professor Roberto, professor Miguel, a gente não tem mais tempo, né? Nós vamos ter que encerrar, tá? Eu quero agradecer a participação do professor Roberto, professor Miguel, tá? Que, né, se tiraram um tempo aqui para trazer boas informações, tá? Para enriquecer, engrandecer aqui o nosso evento. E eu quero dizer que as portas do IFCE de Boa Viagem estarão sempre abertas para vocês, tá? Então fica aqui o meu agradecimento. Professora Janaína, falar alguma coisa? Isso, gostaria de agradecê-los pelas explicações, né? E gostaria de parabenizar a todos os químicos também pelo dia de hoje, né? Isso, pessoal. Hoje é o nosso dia. Então, isso. Vamos passar, né? Vamos passar, então, a fala para a professora Valdileide, né, para a gente se encaminhar para o encerramento. Gostaríamos aqui de agradecer aos excelentes palestrantes da noite. Que riqueza, professor Dr. Miguel Ponce. Que riqueza, professor Dr. Roberto Luiz. Nossa gratidão por tão grande contribuição nessa noite. Queremos também agradecer aos mediadores, professor Geisson e professora Janaína. Excelente mediação. A nossa gratidão também, tá bom? Informamos, viu, queridos? E a frequência já está sendo disponibilizada aí no chat. E gostaríamos aqui de ceder as considerações finais para o professor Dr. Roberto e professor Dr. Miguel Ponce. Boa noite de despedida. Mais uma vez, muito obrigada, viu? Fiquem à vontade para as últimas considerações. Pode falar, Roberto. Vai firme, vai você, eu fico, eu aguardo. Assim dá tempo para mim para pensar. Muito bem, então só agradecer mais uma vez o convite e o espaço, né, como disse para vocês, eu gosto muito de ciência, de falar de ciência, eu sou meio que um entusiasta aí da ciência, né, optei hoje por falar assim de uma maneira mais genérica, também para englobar e atingir, eu acho, o maior público, mas aí já me coloco à disposição aqui numa próxima oportunidade, se quiserem, para falar dos trabalhos específicos da área de sensores. Eu citei um exemplo do caso do Boa Noite Cinderela, mas a gente desenvolve também sensores, por exemplo, anti-doping, acabou de ser publicado na Biosensors Bioelectronics, que é uma das melhores revistas da área, sensores para creatinina, que está relacionada com problemas de pedras nos rins e tudo mais, você consegue fazer esse diagnóstico antecipado. Enfim, tem algumas aplicações que a gente faz aqui. E aí, numa próxima oportunidade, se quiser, que eu gosto de contar não só o trabalho, mas assim, de onde vêm as ideias. Eu acho que é o principal de quem está de fora e está recém-professor, o que é que eu vou fazer? Meu Deus, as ideias de projeto. Então, acho sempre legal citar de onde vêm as ideias, que nada vem do nada. Então, muito obrigado, boa noite a todos e obrigado pela atenção aí. Mas é que te agradecemos, viu, professor Roberto? Mais uma vez, muito obrigada. Passamos agora a palavra ao professor Miguel. Bom, obrigado a vocês por a participação na Semana da Química lá em Ceará. Eu prometo visitar a gente aí, visitar vocês de aqui a pouco. Quizás estarei indo para lá com Juliana Giulietti, que é uma de nossas bolsistas novas, quizás em agosto ou setembro, e assim começar parte dos intercâmbios com o norte de Brasil. Gratidão, professor. Queridos, então, nosso boa noite a vocês. Eu tenho um recadinho ainda, rapidinho, antes do nosso encerramento, mais uma vez, aos mediadores, a nossa gratidão e aos queridos palestrantes também. Boa noite a todos. Agora, informamos aí, mais uma vez, que a frequência já está no chat. A avaliação também já estão disponíveis, né? Tanto a frequência como a avaliação. Por favor, nós reforçamos aqui que o preenchimento da avaliação é de suma importância, pois é através do seu feedback que nós iremos aperfeiçoar as nossas ações para os nossos próximos eventos, tá bom? Já estamos, então, caminhando para o encerramento do nosso evento, mas antes, eu tenho um convite para vocês. Nos dias 21 e 28 de junho,
próxima segunda e segunda seguinte, teremos o nosso segundo seminário de pesquisas em ensino de química, mediado pelo professor doutor Sávio Cavalcante. Já tivemos aí 2 dias, né, de seminários, e teremos mais esses 2 outros dias, 21 e 28, portanto, façam-se presentes também via YouTube aqui no nosso canal, tá bom? Do IFCE Campus Boa Viagem. E esse seminário, esse segundo seminário de pesquisas em ensino de química, é mediado pelo professor doutor Sávio Cavalcante, com as apresentações dos acadêmicos pesquisadores do 8º semestre do nosso curso. Gente, participe, porque vale muito a pena. Então, encerramos aqui a primeira edição da Semana da Licenciatura em Química, com o coração muito grato mesmo. Agradecemos a todos os envolvidos, os professores, alunos, os inscritos, todos vocês que estiveram, porque um evento como esse, né, um evento grande, mas ele foi feito a muitas mãos. Então, nós agradecemos a todos os envolvidos e agradecemos você que esteve aqui conosco, que acompanhou a nossa programação, essa programação de 3 dias, e se você lembra bem, lá no início eu disse que seriam 3 dias incríveis, e eu acredito que foram, né, na minha avaliação, eu considero que foram dias incríveis, com grandes aprendizagens. Então nós agradecemos você que esteve conosco durante esses 3 dias, obrigada pela sua interação no chat, obrigada pelos seus comentários, pelas perguntas realizadas, e desejamos a todos, então, uma noite muito abençoada, um final de semana mais abençoado ainda, e que Deus continue nos abençoando de forma abundante. Forte abraço, cheiro, fiquem com Deus. Obrigado, igualmente. Tchau, tchau. Boa noite, tchau, tchau. A todos. Tchau.